a atividade cristã na educação de filhos. Não é algo tão simples, nós sabemos, a cada dia que passa, as experiências, os testemunhos e o próprio viver, nós sabemos que é assim. É uma atividade, ela é dura, principalmente nos nossos dias, né? Ela tem sido exigente por demais em nossas vidas. Então, eu quero estar falando naturalmente sobre essa questão, né? O tema que nos foi requerido, e nós queremos discorrer algumas coisas que vêm da palavra do Senhor a esse respeito. Quero dizer que não podemos, de fato, tratar a educação de filhos de forma pretensiosa, muito pelo contrário, precisamos ver isso com sobriedade, com sinceridade, uma vez que nos tornamos um referencial de um povo que é resgatado. E, de alguma forma, embora família, de um modo geral, ela exista no mundo, mas, de alguma forma, a família cristã ela é um espelho. É a família para quem se olha e espera um reflexo bom, agradável. Então, é algo importante de ser tratado. Admitimos que não somos perfeitos, de fato não somos perfeitos, mas graças a Deus que pela direção do Espírito Santo nós estamos no processo de perfeição. E a cada dia que passa nós vamos crescendo na graça, crescendo no conhecimento, no direcionamento. Eu penso que a forma como nós tratamos família hoje, ela é algo mais rico do que fora outrora. As informações que nós temos hoje são importantes, pertinentes para, então, o gerenciamento do nosso trabalho, nessa educação familiar, educação de filhos. Então, eu quero discorrer nessa nossa reflexão e tenho escolhido para ter como base na minha reflexão o texto que está aí bem próximo do texto devocional que foi lido, que é o Salmo 127, e estarei destacando a partir do verso de número 3. E assim, o salmista, ele diz, herança do Senhor são os filhos, o fruto do ventre, seu galardão. Como flechas na mão do guerreiro, assim os filhos da mocidade. Feliz o homem que enche deles a sua aljava, não será envergonhado quando pleitear com os inimigos à porta. Então, nós temos nessa palavra, e ela me dá uma ideia, e é em cima dessa ideia que eu quero correr na minha reflexão, a ideia de educação de filhos numa perspectiva de futuro. Educação de filhos numa perspectiva de futuro. E quero começar destacando aquilo que a própria palavra de Deus ela nos diz, os destaques que ela traz, que são pelo menos três destaques que ele vai usar como comparação para nos fazer entender qual é a visão de Deus acerca, então, de família e, mais especialmente, filhos. E aí nós temos, primeiro, lá no versículo 3, diz que filho é, naturalmente, herança. O versículo 4, ele vai comparando, ele diz aí que filho é como flecha. E nós temos aqui, e aí eu vou aqui trazendo para um entendimento meu, eles serão, ou são na proposta de Deus, bens de segurança. Bens de segurança. Portanto, herança, flecha e bens de segurança em cima desse tripé que eu penso e desenvolvo a minha meditação. Então, vamos ali. Filhos, enquanto herança, fica evidente que Deus está nos indicando como pais, ou a todos os pais, está indicando que é algo que precisa ser cuidado. Na mesma proporção, Deus, ele quer, então, em sua palavra, quer nos fazer entender que qualquer herança, quando não é bem cuidada, pode resultar em prejuízos.
E eu poderia citar pelo menos três prejuízos de uma herança mal cuidada. Eu poderia pensar aqui, primeiro, a herança pode se tornar maldição, depois, ela pode, então, trazer para a família, para os pais, pode trazer desassossego, e pode ser também, motivo de vergonha. E se a gente for, então, trazer mais algumas coisas, nós teríamos algumas outras qualificações. Nós vamos ficar, então, com essas três, né? Maldição, desassossego e vergonha. E o trabalhar, a educação cristã, que a palavra, então, ela pede de nós, ela nos indica e exige que nós precisamos fazer. Então, precisamos fazer, sim, conscientes de que nós temos que, naturalmente, contribuir para que essas três coisas negativas não façam parte da história da nossa família. Não faça parte de nenhum de nós. Nenhum de nós temos a pretensão que assim seja. Né? Então, precisamos, para evitar coisas assim, né, eu preciso pensar que é preciso definir, naturalmente, prioridades enquanto família. É preciso que também cuidemos aqui um pouco daquilo que temos muitas vezes vivido, né, quase que como uma escravidão, que é o ativismo religioso, que muitas vezes nos impede de ter uma visão melhor do nosso papel como pais, nosso papel como educadores familiares, né, dentro do processo cristão. Podemos pensar, não é, que o corre-corre é grande, mas não pode nos faltar um momento só, um tempo só para conversa, para diálogo. Não pode deixar de existir isso, né? Precisamos, e isso não é novidade, nós sabemos, mas consta e deve ser repetido constantemente nas nossas reflexões, não é? E não precisamos e não precisamos deixar com que nos falte tempo para trabalhar a qualidade da educação familiar. Não nos pode faltar isso de forma nenhuma, né? E, naturalmente, né, quem vai constituir família precisa ter um preparo mínimo para cumprir essa função, cumprir esse ministério, cumprir este sacerdócio, tá certo? Então, nós temos aqui mais ou menos a ideia que o texto nos faz pensar e projetar aquilo que ele compõe, então, a forma que nós estamos pensando. Então, o que é que nós precisamos fazer de uma forma mais perto de nós, aqui, uma decisão que agora é nossa mesmo, o que é que nós precisamos fazer para evitar essas questões ou situações negativas, ou que os nossos filhos, a nossa herança, ela vá para um nível de maldição, vá para um nível de desassossego, vá para um nível de vergonha. Nós precisamos, né, direcionar as decisões dos nossos filhos. Estou, no tempo que nós estamos vivendo, quando o filho, ainda já bem jovem, ele já é quase que dono de si, ele já tem essa ideia no coração, esse conceito que é formado, né, bem novo, ele já domina muitas coisas. Então, como é que nós vamos cumprir esse papel? Direcionar as decisões dos nossos filhos. Aí sim vem o nosso papel como cristão, e como eu disse que nós vamos trabalhar, estamos trabalhando numa perspectiva cristã, né, bíblica. Então, eu não posso fugir da Bíblia, eu não posso tirar o meu olho da Bíblia, eu não posso fazer uma reflexão que não saia da Bíblia e não me dê, então, a riqueza e na Bíblia que tem isso mesmo, né? Então, eu penso e chamo os irmãos a essa ideia, a esse pensamento, que para direcionar os nossos filhos em suas decisões, nós precisamos a conduzi-los no caminhar. Esse caminhar, não vamos pensar, já que agora o caminhar, né, os passos que são dados, vamos pensar desde o princípio, desde o início. A criança está ali, a criança de colo, a criança lá do berço, mas daqui a pouco ela deixa de ser tudo isso e vai assumindo o seu papel de habitantes dessa terra. Então, como é que é isso?
O texto aí que li, Salmo 127, lá no versículo e número 5, diz que feliz, né, o homem que enche deles a sua aljava, né? Aljava. E eu pego essa palavra, trazendo para esse ponto aqui que estou destacando, né? E é nesse tempo, né? É nesse tempo da criança, a pequena criança que precisa do cuidado, que precisa da condução, que precisa daquele conforto e a segurança que a aljava pode fazer uma grande diferença. E como aljava, eu penso, né, o aconchego do nosso coração, do nosso braço, né, o sentir o nosso corpo, o sentir abrigado, o sentir seguro, sem sobressaltos, uma criança que vai ser desenvolvida e vai ser desenvolvida com segurança. Ela vai, à medida que ela vai tendo consciência das coisas, ela não vai olhar para o papai ou para a mãe e olhando se ela não vai ter medo de aproximação. E por que não vai ter medo de aproximação? É porque no momento da primeira educação, da primeira condução, o pai, a mãe, eles deram a segurança de que nos braços dos pais ela tinha segurança. Então, aljava é, naturalmente, na linguagem do flecheiro, é aquele bizarro quando se carrega o arco, a flecha, esse negócio todo. Então, os filhos, eles são transportados com segurança, naturalmente. Então, conduzi-los, então, nesse caminhar, eles precisam ser conduzidos dessa forma. Eu penso que cabe aqui o direcionamento que a Bíblia nos deu, quando o Escritor Sagrado disse que devemos ensinar a criança no caminho que ela deve andar. Então, a criança ela não começa a andar quando ela sozinha já sai disparada e a gente tem um coração na mão, porque é a ponta de uma mesa, é a geladeira ali, é o fogão lá, é uma panela que está ali. Não é basicamente e tão somente nessa questão, né? Ensinar a criança no caminho que ela deve andar é que quando ela estiver e onde ela estiver, ela saiba que ela vai correr e vai correr para os braços, e estes braços são seguros. E ela vai ter alegria, ela vai ter prazer em fazer isso. E aqueles braços trarão para ela, naturalmente, né, a confiança necessária que ela precisa na sua vida. Então, e aqui percebam que eu não estou falando em verbalizar, não estou falando, né, de que eu vou ter que aconselhar. Não, aqui não, aqui é ainda algo no trato, né, aquilo que vem, o tato, então, nessa criação. Então, penso aqui, para evitar que a sua herança, para evitar que a herança ela seja maldita, traga desassossego, vergonha, então é preciso direcionar suas decisões, é preciso conduzi-las desde o princípio até que ela, quando precisar dar os seus passos, ela possa dar esses passos, mas na segurança de que ela olhando para trás, ela tem um abrigo, ela tem uma segurança, ela tem um referencial, né? E uma outra coisa, né, neste aspecto aqui, ainda, penso, é que também, quando o texto diz, né, que o filho, né, os filhos são como flecha, né, na mão do guerreiro e coisa dessa natureza, como diz a palavra do Senhor, penso que a palavra também ela pode nos fazer entender, e faz de fato entender que uma flecha ela só atinge o alvo quando ela é bem direcionada. E qualquer pessoa que se aventure a atirar um arco e flecha, se ela soltar aleatoriamente, ela não vai conseguir o alvo. Ela vai acertar em várias situações, mas ela nunca chegará corretamente ao alvo, nunca chegará. Então, é esse direcionamento. Então, eu preciso, eu sei, o meu filho nasceu, é bom, agradável, aconchego, está ali, mas agora ela vai caminhar, ela vai andar, e quando eu pular no chão e quando ela for andar, eu vou ter a consciência de que eu trabalhei de tal sorte que
E ela vai, então, caminhar em busca daquilo que eu trabalhei na educação de lei. Ela vai correr justamente para aquele lugar, né? Para aquele alvo que foi previamente estabelecido, trabalhado, e ela guardou aquilo com confiança. Outro ponto que quero salientar nessa questão da educação, e educação no sentido de fazer com que essa herança ela seja bendita, né? Essa herança ela produza sossego e ela seja a motivação e a alegria das nossas vidas, né? É que a criança ela deve ser criada e sendo criada seja para também ser preservada como tesouro no reino de Deus. O primeiro ponto me faz pensar que eu trabalhei e devo trabalhar a minha criança, o meu filho, os nossos filhos serão criados para serem cidadãos, para ser senhores lá no mundo, ocupar os seus espaços. Né? Aqui eu estou pensando no nível de espiritualidade, e aqui eu penso, né, a criança ela vai sendo conduzida assim para que haja uma preservação nessa herança como tesouro primeiro do reino de Deus. Né? E isso é vida para além do social. Isso é vida para além do profissional. Né? Profissional. Isso pede, no mínimo, três atitudes nossas como pais. Pede que construamos neles o temor do Senhor. Depois, que vistamos em suas vidas como bons conselheiros. Não podemos, irmãos. A família cristã, os gerenciadores de família, eles não podem de forma alguma descuidar-se a tal ponto de que o filho, ele precise de conselhos fora de casa. Eles podem ter ajuda, eles podem ter contribuição na sociedade, até devem, é compartilhar, viver em sociedade e tudo mais, mas um conselho raiz, conselho de sustentação, de segurança, então deve estar nas nossas mãos como pais, né? Deve estar ali. Tá? Então, investir na vida dos filhos, na vida dessa herança, como bons conselheiros, permita, sem querer ferir a nenhum pai, nenhuma mãe, fora, longe de mim, isso, certo? Mas o pastor, ele falava, né, orava, inclusive, ele pedia que a nossa palavra ela tivesse algo de autoridade. E eu penso que, falando nas questões assim, eu penso que o testemunho e o exemplo é a maior autoridade que nós podemos ter. Eu poderia passar uma boa parte do tempo ocupando você aí, eu aqui falando, e depois você procurar se naquilo que eu estou falando, se é real na minha vida. Eu tenho três filhos, duas moças e um rapaz, né? As duas já casaram, estão lá na ocupação deles, agora como chefe de família. Eu tenho um ainda em casa, Felipe. Daí, né? Conheço o Felipe. Né? Mas os meus filhos, não em tudo é verdade, até por conta de que muito tempo e alguns momentos da minha vida eu precisei ficar ausente. Primeiro pelo seminário, eu fazia seminário em Recife, eles moravam em Campinas. Né? Então havia um distanciamento natural nisso, isso, né? A minha outra parte, a segurança da família, a minha auxiliadora idônea, ela cuidou muito bem disso, né? nessa condição, enquanto na minha ausência. Mas o que eu quero destacar como testemunha, amados, é que e minhas filhas estão a me ouvir agora, que elas não fiquem enciumadas, mas o Felipe, em quase que todas as descobertas da vida, depois que nós nos reaproximamos da minha volta para o seminário, elas saíram das minhas mãos.
as maiores satisfações que ele teve em algumas conquistas enquanto sua vida, elas saíram das minhas mãos. Ele não aprendeu com outras pessoas. Ele aprendeu comigo. A nossa fala, isso faz, então, a grande diferença. Investir, né, em suas vidas com os bons conselhos, né, investir, né, isso também é forte na Bíblia, é insistir neles através da oração. E nos parece que investir nos nossos filhos, investir nos filhos através da oração, parece ser algo trivial de quem é cristão. Mas, irmãos, é mais do que trivial. É muito mais do que ser trivial. É uma responsabilidade de sustentação futura para os nossos filhos. A palavra do Senhor, ela nos mostra isso. Então, investir nos nossos filhos através da oração. E na oração, né, a nossa preocupação, né, eu sei que é a sua preocupação, a nossa preocupação enquanto estamos orando por eles, é para que Deus forge neles, né, um bom caráter. Isso porque nem todo o tempo do dia nós estamos com eles aqui. Eles estão lá a enfrentar as feras, e aí vem uma série de informações e tantas outras coisas, e muitas vezes, se eles não saem com essa base, é natural que eles vão ceder numa coisa ou noutra, mas na oração, acima de tudo, orar para que Deus foge neles, primeiro, caráter. Segundo, para que eles saibam fazer escolhas. Terceiro, para que elas possam se tornarem crianças realizadas enquanto família de Deus. A oração. E aí vem as conquistas no mundo social, as conquistas no mundo profissional. Nós sabemos que eles têm esses grandes desafios, né, pleitear um lugar ao sol, tá certo? E aí, naturalmente, né, a oração já vem sendo feita lá para trás, ela continua, né, e Deus vai nos dando, então, resposta, fazendo deles realizados. Né? Eu gosto muito da expressão bíblica lá de Ana, né? Quando pleiteava ter um filho, e quando o filho nasce, que ela vai à presença, então, do sacerdote, a presença de Deus, e é dito, né, sua boca, né, por este menino orava eu. Por este menino orava eu. Né? E a gente sabe que os resultados, eles foram notáveis. Né? Foram notáveis. Né? Então, todas as conquistas, elas resultarão naturalmente, né, em... Lembre-se que nosso título, a nossa ideia principal, né, filhos numa perspectiva de futuro. Então, todo esse trabalhar, toda essa instrução, todo esse caminhar com essas ocupações, com essas preocupações, elas vão resultar em bens de segurança. Pastor, bens de segurança para quem? Para eles? Não. Bens de segurança para mim, para mãe. Para você, pai, para você, mãe. Bens de segurança para os pais. O versículo 5, né, no final, ele... O texto, né? Feliz o homem que deles enche a sua aljava, não será envergonhado quando pleitear com os inimigos à porta, né? Então, uma linguagem mais simples, né? Os filhos, eles falarão pelos pais, responderão pelos pais, tomarão decisões pelos pais. Isso significa tê-los como poupança, provisão de futuro. Então, todo investimento é feito desde o nascer até a forma adulta. Então, quem será beneficiado? Sou eu. É você. Somos nós. E o texto, ele vai nos mostrando, então, naturalmente, isso. Eu estou pensando, e a minha reflexão é nisso, é trabalhar hoje, então, naturalmente, para o futuro.
Há um esquecimento disso, às vezes, né, pede-nos que trabalhemos, né, investamos em tudo para o filho aqui agora. Eu quero agora que meu filho seja doutor. Eu quero agora que meu filho seja isso ou seja aquilo outro. Eu quero agora. E às vezes eles são mesmo, e graças a Deus que são. Mas a questão maior no processo cristão, na ideia de Deus, amados, é o fim das coisas. E nós, como pais, nós precisamos no nascimento, na educação, e nós precisamos pensar no fim das coisas. Porque somos nós que devemos pensar isto para quê? Quando os nossos filhos chegarem lá, eles chegam com consciência de que lá no futuro eles aprenderam aqui no dia a dia nosso. Está aqui. Ali, não me lembro agora exatamente onde, mas li acerca de uma estatística, né, nos Estados Unidos, que a grande incidência de crianças criadas em orfanatos. Muitas crianças criadas em orfanatos. O fato é que, sendo elas criadas em orfanatos, né, estavam ali, né, elas estavam e estavam conscientes de que ali estavam, porque os pais não tinham tempo de cuidar delas. Ó, teu pai tem que trabalhar, tua mãe tem que trabalhar, tal, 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 então você está aí. A coisa toda. Filho cresce. E nessa mesma estatística diz, né, vai trabalhar o final da história da humanidade. E quando estuda, olha lá, os asilos superlotados. Os velhos. Permitam melhorar a expressão, os idosos. Ah, os asilos. E por que eles estavam nos asilos? Porque os filhos não tinham tempo de cuidar dos pais. Onde é que eles ouviram isso? Quando foi que eles aprenderam isso? Quando foi que eles definiram isso? A experiência da vida. E aqui eu não estou condenando asilo, não estou condenando creche, estou condenando ação. E quantos filhos não são mal vistos porque os pais estão sofrendo nos asilos? E aí vai um monte de outras coisas. Então, amados, pensar na educação família é pensar no projeto do bebê, na chegada do bebê, na educação do bebê, na condução do bebê, do jovem, tal, tal. Mas nunca esqueça, como pai, não esqueça como família, de que tem uma história lá no final dessa jornada, lá no final dessa jornada, tem algo a ser pensado, né? É importante dizer, né, que, enquanto filhos que recebem uma educação extra, uma educação suplementar, algo dessa natureza, eu quero pensar que quando isso ocorre, por bem ou por mal, está se entregando a herança para que outros cuidem. E a minha pergunta é: uma outra pessoa, ela sabe ou saberia cuidar de uma herança que é minha? Vamos pensar em herança monetária. Tem um montante agora. E esse montante eu vou botar na mão de uma pessoa para cuidar. Essa pessoa cuidaria desse montante do mesmo jeito que eu cuidaria? Penso que não. Ou iria exagerar, ou então deixar faltar algum tipo de cuidado, né? E quero que, nesses termos, nós pensemos, para que, se não for a necessidade extrema de você deixar o seu filho para que seja cuidado, se você precisar deixar o seu pai, sua mãe, para que o outro cuide, se não for por caso extremo, quero que você pense primeiro
se Deus lhe daria aquilo que você não poderia cuidar? Será que ele nos daria algo que nós não teríamos condição de cuidar? Teríamos que... Eu não quero entrar, então, no método, a discussão, as dificuldades sociais de todos. Como uma perspectiva bíblica e cristã. E perder a essência cristã é o grande perigo de todas as coisas. De todas as coisas. Tá? Então, eu quero, voltando aí ao verso de número 5, ao verso de número 5, aí eu volto à ideia primeira lá, a ideia da poupança, a economia, o preparo para o futuro, ou mais tarde, daqui a pouco. No versículo número 5, o texto diz, tá? Feliz o homem que enche deles a sua alma. Né? Feliz o homem que enche a sua casa de filhos. Na perspectiva de quê? A casa esteja cheia de filhos? Não, filhos e filhos, não. Mas o texto está dizendo aqui que na hora da necessidade, são eles, os filhos, que vão pleitear com o inimigo à porta. Né? Com o inimigo à porta. Porque o texto, ele, então, nos faz imaginar, pensar, deduzir, né, como diz aqui. Né? Então, quando pleitearem com seus inimigos, os filhos falarão por eles. Né? E você que é pai agora, acho que o senhor está pensando muito longe, muito adiante. Eu não quero nem estar pensando, imaginando isso. Que bom pensar. E a velhice... é uma grande inimiga. As limitações físicas, elas trazem muitos desconfortos. O não poder resolver as suas coisas gera muita tristeza. Então, são esses inimigos que os anciãos, eles só alcançam lá no final de sua jornada, né? E aí, eu vou concluindo, dizendo que, nestas horas, quem tem filhos como boa herança, algo que foi valorizado e cuidado e bem cuidado, certamente terá alívio para a alma no final da sua história. Então, amados, cuidar de filhos é administrar riqueza. Fazer deles bons cidadãos, tesouros do reino e poupança de segurança. Estes são os deveres cristãos. Isso, Deus se agrada e Deus recompensa. E Ele, nosso Deus, Ele nos dê sabedoria para que cumpramos este ofício. Os que já estão no final de jornada, no trabalho de educação de filhos, certo? Então, nutra a consciência de que tenha trabalhado para que essa poupança não lhes falte. Aqueles que estão no caminhar, essa jornada, essa carreira, tá? Se a palavra, ela chama você a uma adequação, a um repensar, a um analisar melhor determinada situação, é tempo. É tempo. É tempo para que nas mãos do Senhor estejamos sempre trabalhando para a nossa satisfação em conseguir ter, a nossa segurança em conduzir o que temos e chegar lá no final, sabendo que isso se tornou a grande riqueza da nossa vida. E esse é o propósito de Deus, é a proposta de Deus. Fazer família, constituir família, nos dar um lar, nos dar um abrigo, pessoas para exercitar a nossa vida em todas as áreas, e nessa em especial. Portanto, que Deus seja gracioso para conosco, nos abençoe, e que o Espírito Santo de Deus, ele torne claro e em boa execução aquilo que a palavra de Deus nos indica a fazer. Tudo para a glória do nome do Senhor. A minha gratidão ao pastor Davi, à sua igreja, aos irmãos, por esse ajuntamento e por tudo quanto Deus, ele se propõe a fazer
para o nosso bem em todo o tempo da nossa vida. E que tenhamos, não esqueça disso, tenhamos os nossos filhos como herança do Senhor. E como herança, ser tratada como herança. E herança não se joga fora. Herança se preserva. Se puder fazer com que ela produza, melhor ainda. Que Deus nos abençoe. Amém. Amém.